na hát kell jön. No. Alô, alô, base. Chefe. Nós sabemos que o caminho está bloqueado, Rins. Vocês têm que tomar a direção do quadril. Mas por que os negocinhos nunca funcionavam tão bem quanto o MSN Messenger, por exemplo? Ah, imagina, poder trocar uma ideia na boa, sem falhas. Matar a saudade sem chiado. Dar um alô sem interferência. É, talvez fosse demais mesmo imaginar um MSN Messenger. É porque melhor só ao vivo, né?